Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Tô trazendo aqui mais um vídeo para o canal hoje, tá? Espero que vocês gostem, tá? E antes que a gente comece o vídeo aí, começar aí fazendo a nossa montagem da nossa máquina da Electrolux, tá? Eu peço que vocês se inscrevam e deixem um like aí se gostar do vídeo, tá? E compartilha, pessoal. Tem bastante visualizações aí, a gente tá com pouquíssimo inscrito, tá? Eu peço que vocês se inscrevam se vocês puderem, tá? E então vamos para montagem. Esse aqui é o segundo vídeo praticamente, né? O segundo vídeo, esse aqui é a parte da montagem, né? Porque o último vídeo que eu fiz foi desmontando, tá? Como eu falei para vocês, a gente no primeiro vídeo, né? A gente vai trocar o rolamento da caixa, né? Que é o rolamento de cima e o rolamento de baixo, beleza? A gente vai trocar esses dois rolamentos aqui. Que um rolamento, eu não sei se vocês vão saber, que é o 6205, tá? 6205, vocês vão colocar no... Se você colocar kit de rolamento da máquina de lavar Electrolux, você vai conseguir achar, tá? E esse aqui é o 606, tá? 606, tá bom? Você vai conseguir achar também, tá? E aqui é o retentor, tá, pessoal? Aqui é o retentor que a gente vai colocar novo também, tá? A gente nunca, toda vez que eu faço limpeza, até limpeza, eu substituo esse retentor, que sempre ele dá trabalho aí. Então a gente coloca sempre um novo aí, beleza? E esse aqui é um retentor do tanque, né? Se você colocar aí no Mercado Livre, você vai conseguir achar, beleza? E como eu falei pra vocês, o braço aí tava trincado, né? Tava trincado aqui, ó. Eu vou ter que tirar aqui do plástico pra vocês verem. Tava trincado aqui embaixo, tá vendo? Vou só pegar o velho aqui, ver se eu consigo pegar. Ó, a situação do velho aqui, ó. Tá vendo? Eu ia comprar somente essa parte preta aqui, né? Que vem somente a parte preta, assim, não vem a mola, não vem completo, né? E aí eu vi que o preço dele era diferente, né? Então eu falei, é diferente assim. A diferença, na verdade, a diferença era muito baixa, né? Então, bem pouca mesmo. Aí eu resolvi já comprar o completo, né? Isso também não vai pesar muito não, né? Eu já comprei o completo e a gente vai montar aqui o completo, tá bom? Então a gente vai para a parte da montagem. Primeiramente a gente tem que montar o rolamento aqui, tá? A gente vai ter que colocar o rolamento primeiro. Como o rolamento ele entra morto, né, no eixo, então a gente coloca primeiro na caixa lá, tá bom? Primeiro a gente vai colocar o rolamento aqui, tá? Só depois a gente vai montar a parte de cima. Não tem segredo, porque todos têm a marcação, tá? Tem dois pontos aqui e um ponto aqui, tá? E ele encaixa certinho ali, não tem erro de forma nenhuma, tá? De forma alguma tem erro, beleza? Pronto, agora a gente vai colocar o rolamento, tá? A gente não conseguiu achar o rolamento chavetado, mas também não tem problema, tá? Quando é chavetado, você coloca a chavetinha pra baixo, tá bom? Não tem problema, a gente achou o chavetado, eu vou mostrar pra vocês assim. Chavetado, aqui é o velho, tá? É o chavetinho aqui, ó, tá vendo? O sinal da chaveta. Mas esse aqui também é o mesmo, tá? É a mesma medida, tudo certinho, tá bom? Porém, ela não tem a chavetinha, tá? Não tem erro, tá bom? É só você colocar ele aqui. Vai dar umas pancadinhas baixas na lateral dele que não tem problema, beleza? Deixa eu só... Pronto, a gente já bateu já, né? Como que ele tá encostadinho aqui, ó. Encostadinho, beleza? Agora é só a gente colocar a parte do... A gente encaixa o retentor aqui também, tá? A gente vai encaixar o retentor. O retentor já tá aqui. A gente coloca lá no tanque, beleza? Então a gente encaixa ele aqui, tá? Melhor também, beleza? Bom, ele sempre vai com essa parte para baixo, tá? Essa parte aqui ela vai segurar aquela borda que você vê aqui, ó, tá? Essa borda aqui. Então ele vai encaixado dessa forma, beleza? Ó, você encaixa ele aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês o retentor velho, né? Se você não esquece de ir no link, tá? Eu vou deixar o link do primeiro vídeo. Vou deixar na descrição aí, beleza? Não esquece. E o retentor novo é esse, tá bom? A diferença. Tá bom?
Esse daqui é o que veio original na máquina, né? A máquina já foi usada aí mais de 10 anos aí, com esse mesmo retentor. Tava meio difícil de encaixar, eu só passei uma graxinha nele, ele encaixou certinho, tá? Se tiver uma graxinha ou um óleo, né? Você pode colocar aqui, ele vai encaixar certinho, beleza? Como eu falei pra vocês, ele vai ter todos os encaixes, tá? Deixa eu só tirar aqui. Ó, aqui é 2, né? Vai ter 2 e aqui atrás tem outro, tá? E aqui só tem um, beleza? Então esses dois aqui é pra cá e esse do meio aqui é pra lá, beleza? Só virar ela. Prontinho. Ó, é a lata que desmaçou, que fez o barulho, mas encaixou certinho, ó, tá vendo? Encaixou certinho, tá? Agora aqui você vem colocar os parafusos, coloca os parafusos e depois você vem com o mecanismo, né? Coloca só 2, 3, né? O lugar que ser mais difícil. O lugar que é mais difícil para trabalhar, né? Você coloca aqui, ó, coloca 2 no meio, ele vai segurar. Esses dois aqui da lateral, esses dois do meio, né, na verdade, eu sempre coloco eles primeiro pra não atrapalhar na hora que eu for apertar a tampa de cima, né, o que segura o mecanismo, beleza? Sempre faço isso. Pronto, aqui. Aí depois se a gente quiser colocar, a gente pode até colocar, né, mas não tem necessidade disso não. O retentor já tá no lugar, tá tudo no lugarzinho já. É só... Tem mais 3 parafusos, né? Ficou faltando. Esses 2 aqui. Um aqui. E 2 pra cá. Não se esqueça, pessoal. O link do primeiro vídeo, né? Dessa mesma máquina aqui. Tá lá na descrição do vídeo aí, tá? Vou deixar na descrição do vídeo pra facilitar pra vocês aí, beleza? Então vai no canal aí, no link, no perfil do canal, né? Lá vai ter na página inicial. Lá vai ter o segundo vídeo, né? Foi o segundo vídeo que eu enviei agora. Beleza, já tá tudo apertado. Pra conferir aqui. Vai ter todo no lugar, o rolamento também. Agora vamos pra parte de colocar o mecanismo. Essa parte aí, tá? Certinho. Agora a gente vai vir com o mecanismo, né? A gente pegou o mecanismo, né? O mecanismo tá aqui. Primeira coisa que você pega o mecanismo, você olha se tem vazamento aqui. Se tiver vazamento aqui, o que você tem que fazer? Tem que desmontar ele e trocar esse retentor aqui, ó, tá? Esse retentor aqui eu não vou trocar ele, porque ele não tem nada de vazamento, tá? Ele não... porque assim, quando entra água aqui, né? Quando entra água por aqui, a água dá pressão e vaza tudo o óleo aqui. Mas como não vazou nada, tá, né? Como não vazou nada, então não tem necessidade de eu tirar ele. Se eu tirar ele, eu vou ter que colocar um novo, né? E no momento eu não pedi desse retentor, eu não tenho dele, tá? Então não vou nem mexer nele, né? Esse aqui também é difícil, dá trabalho, dá problema, né? Quando dá problema aí é simples, né? É só você desmontar aqui. Não precisa nem tirar o retentor, é só tirar aqui, né? Tirar a tampa e trocar o eixo, né? Isso aí já tem vídeo no canal explicando certinho. Você só procurar aí, você vai conseguir achar, tá bom? Montagem do mecanismo aí, né? E agora você vem, encaixa o mecanismo, né? Encaixa o mecanismo, ele vai descer aqui sossegado, tá? Aí você fala, não, cadê aquela chavetinha, aquele encosto, aquele calcinho que tinha? Tá aqui, ó. O calço tá aqui. Como esse rolamento ele não é chavetado, não tem necessidade de colocar ele, tá? Não tem necessidade, porque o chavetado ele tem o lugar da chavetinha, que é aqui, ó. Ele tem uma abinha subindo pra cá que encaixa certinho no rolamento, beleza? Mas como esse rolamento não tem, essa daqui já quebrou, já estragou, né? As abinhas, eu vou colocar ela mesmo assim. Mas não tem problema, isso aí é só pra colocar mesmo. Muitas das vezes eu monto sem, né? Aí eu coloco porque
Às vezes tá com uma folguinha também, né? É bom você colocar. Encaixa certinho, tá vendo? Encaixou certinho. Agora a próxima parte é essa parte aqui, tá? Eu não troquei o rolamento, né? Não acabei nem tirando ele, já vou substituir ele agora, tá? Vamos fazer uma limpeza aqui, substituir ele e vamos montar ele também, beleza? Pronto, tiramos ele. Quando ela vem de fábrica, pessoal, o pessoal lá da fábrica monta com cola. Eu não tenho necessidade de montar com cola, porque ele vai preso ali, ó. Ele vai apertado ali, então não tem necessidade, tá? Não tem necessidade nenhuma de você estar montando com cola, tá? A não ser que ele estiver muito morto, né, na caixa e ele não estiver segurando sozinho, né? Aí você tem que passar uma colinha, beleza? Caso contrário, você não precisa. O rolamento é esse, tá? 6205. Agora é só colocar ele, encaixar ele aqui, ó. Encaixar ele aí já. Prontinho, já batemos o rolamento novinho, zero, tá? Agora a gente vai encaixar ela. Aqui também não tem segredo, né? Porque ela tem o encaixe certinho aí do motor, tá? Pronto, não tem segredo nenhum, tá? Segredo nenhum, vai ser só coloca os parafusos agora aperta. Os parafusinhos vai apertar, tem 4 parafusos, né? Pronto, certinho, apertamos, tá? Agora a gente vai vir aqui. Vai vir essa peça, mas primeiro a gente vai colocar, colocar parte do... Aqui a gente vai montar o conjunto inteiro zero, tá? Novinho, inteiro novo, tá? Aqui, ó, primeiramente, aqui tem uma molinha, ó, aqui, ó, vai encaixar essa mola aqui. Pronto, encaixou, tá vendo? Encaixou a molinha e, olha lá, encaixou certinho, beleza? Agora você vai encaixar ela ali, ó, vem tão completo, vem tão completo que até essa parte aqui ela vem nova, tá? Essa partezinha aqui vem nova, beleza? Aí vamos montar aqui agora. Só ver o outro se não tem algum calcinho, alguma coisa. Então, só pegar um chavinho de fenda. Aqui você vai fazer aqui, é o seguinte, ó, tá vendo? Não sei se meu braço tá atrapalhando aí ou não. Deixa eu só puxar ela aqui, ó. Tá vendo? Que vai levar direto lá pro encaixe dela lá. Não sei se vocês estão conseguindo ver aí, tá? Você faz aqui, ó. Encaixar certinho. Tá vendo? Encaixou certinho. Aqui. Certo? Beleza, pessoal? Colocada nova, trocada, substituída por uma zero, tá? Só que tiramos aqui, ó. Tiramos aqui, essa aqui não tem nada identificada, tá perfeito, tá nova também. E essa outra também, quer dizer, é zero, né? Prontinho, encaixou. Certinho, a parte do freio já tá montada. Agora vamos colocar a catraca, né? A molinha com catraca, tá? Sempre essa parte aqui pra baixo, beleza? Sempre essa parte aqui com a borda menor pra baixo. Essa daqui fica pra cima, tá bom? Então vamos lá. Roda ela um pouquinho e força ela pra baixo que ela encaixa, tá? Encaixou. Agora vem esse cara aqui, ó, tá? É o peãozinho que vai a molinha, beleza? Molinha não. Vai a polia. Encaixar ele aqui primeiro. A gente tá meio... Encaixou primeiro, né? Melhor. Agora. Prontinho. Prontinho, agora é só colocar a polia.
a polia. Tem essas duas partes, tá? Tem essa parte aqui que vai embaixo e outra que vai em cima. Ó, essa parte aqui, assim. E a outra vai aqui no meio. Beleza? Agora tem uma arruela. Tem a arruela agora. A arruela você pode colocar assim. Coloca ela assim, senão vai amassar ela. Ela fica com um aperto legal. Uma chave de meio ou uma chave 3mm aqui. E aperta ela. Beleza? Sempre que for apertar, coloca um paninho assim, ó. Coloca um pano. Segura com um pano. Pra não acontecer de machucar sua mão, pra cortar sua mão. E fica, é bem suave. Beleza? A última parte vem a correia. Primeiro você põe esse lado aqui porque fica ruim pra encaixar, tá? Cuidado. A correia ficou bem bamba, tá? Bem bamba. Agora que você vai esticar a correia um pouquinho, né? Esticar um pouco aqui pra colocarmos a... Não precisa esticar muito não, tá, pessoal? Não precisa esticar muito não. Só o suficiente aqui pra... Voltou. Certinho. Certinho. Agora a gente pode colocar a parte elétrica. Pode estar ligando a parte elétrica aí. Primeiro é os dois do capacitor, tá? Que é o branco e o preto, dependendo do modelo da máquina. Aí vem aqui os dois do atuador de freio, tá? Do atuador de freio. Agora essa parte aqui vem por dentro aqui, tá? Encaixa lá, ó. A presilha, encaixou. E aqui veio do motor, né? É a conexão do motor, tá? Conexão do motor, agora que você tem um terra, não pode esquecer, tá? Pronto. A parte de baixo aqui, pessoal, já tá zerada, tá? Prontinho. É só colocar polia. Polia não. Proteção, né? Colocar proteçãozinha. E foi ontem. Então, essa parte aqui tá pronta, né? Essa parte de baixo aqui tá pronta. O que a gente vai fazer agora? Vai levantar ela, vai virar ela de ponta pra cima, né? E vai montar a parte de cima, né? Vai colocar o cesto, vai colocar o anel lá, aqui, proteção do cesto. E depois a gente vai colocar a parte elétrica. Essa parte aí eu não vou mostrar, não tem necessidade, né? Porque é bem simples. Porque, igual eu mostrei pra vocês, não tem que modificar nada, né? É só encaixar e já era. Não tem nada mais que tem que fazer, tá? Vou virar ela aqui, vou mostrar pra vocês, tá? E vamos aí, beleza? Já volto. Prontinho, a gente já virou ela aqui. Tem algum pouco de casca aí que a gente não conseguiu tirar, raspei, mas não consegui tirar, né? Porque eu tô sem a maquininha VAP, a maquininha de pressão, né? Mas isso aqui ela não vai sair, então, tá? Já travou lá, ó. Beleza? Então, é isso aí.
Vamos finalizar essa parte de cima, tá? Finalizar essa parte de cima, vamos colocar o cesto e já era. Pronto, o cesto apoiou lá, né? Apoiou bonitinho. Agora é só venho e aperto esse parafuso lá, né? Que vocês lembram que a gente tirou, né? Se você tivesse assistido o último vídeo, primeiro vídeo. Aí a gente vai, aperta ele, tá? Aperta ele bem apertado depois. Pronto, aqui. Travou. Pronto, agora a gente vai dar uma testinho com umas pancadinhas, ó. A gente vai pegar outra chave lá que é melhor. Um minutinho. Vamos apertar bem apertadinho, pessoal, pra não correr risco de soltar, tá? Isso aqui, às vezes, acontece que soltar e a máquina não centrifugar, tá? Não centrifugar e você vai lá. Já era. Só lembrando que, não sei se vocês estão conseguindo ver essa sujeirinha aqui, ó. Isso aqui eu vou tirar tudo, tá? Do cesto ali também, eu vou tirar tudo. Isso aí eu passo a buchinha, sai tudo, não deixo nada de sujeira, tá? Limpo bem limpinho, no máximo que eu posso, tá? E é isso aí, tá? Sempre limpando bem limpinho pra aquela sujeira feita, beleza? Passa uma graxinha no eixo do agitador, tá? Pronto, certinho. Aqui. Eu vou montar o agitador e já era, tá? Aí só põe a parte de cima, né? A parte da proteção do cesto, tá? E aperta bem apertado. Já era. Um pouco de folga aí. Mas não quer dizer que tem que eliminar 100% da folga, tá? É só porque ele fica com a folguinha ali, ó. Prontinho, então essa parte está finalizada, tá, pessoal? Agora vamos pôr essa parte aqui. Essa parte aqui é mais simples, né? Só você acertar. Com certeza, se você ter desmontado aí, você marcou ela, né? Marcou certinho, tá? Se tiver marcado, então não tem segredo, beleza? Aqui eu não preciso marcar, que eu já sei mais ou menos como que fica a posição dela, tá? Mais ou menos como que fica a posição dela. E já é, beleza? Achei a posição dela aqui, vou postar um pouquinho assim. Pronto. Aqui, já era. Aqui também, aqui, show. Aqui rodando um pouquinho. Prontinho, pessoal, a máquina tá pronta, a parte mecânica, né? Tá tudo pronto já. Botando essa parte aqui, finalizada. Depois a gente vai colocar as molinhas, tá? As molinhas mais simples, né? Não precisa mostrar eu colocando as molinhas, não precisa, que é bem simples. Bem simples, né? Espero que esteja entendendo aí, pessoal. Espero que entendeu a montagem da máquina, né? Se tiver alguma dúvida, deixa nos comentários, tá? Eu vou tentar ajudar da melhor forma que puder, tá? Não tenho muito tempo, mas faço tudo pra ajudar aí, tá?
esquece de compartilhar, tá? Compartilhar os vídeos aí que a gente faz aí. Não se esquece de compartilhar. Não se esquece também de se inscrever se não for inscrito, tá? Aí com isso você vai receber mais notificações aí de todos os vídeos que eu postar, que eu vou fazer bastante vídeo aí com o tempo, tá? Quando eu tiver mais livre aí, eu vou estar fazendo também um vídeo, 2 vídeos por semana, tá? Aí vocês vão acompanhando, às vezes tá com uma dúvida aí no ventilador, no liquidificador. Pra falar a verdade, não tem nenhum vídeo de ventilador aí no canal, eu acho, né? Se tiver, 1 ou 2. Vou ver se eu consigo fazer mais aí, passando pra vocês, tá? Mas beleza, pessoal, a máquina tá finalizada, tá? Finalizada aí, beleza? Agora aqui não tem segredo, só vai colocar aqui agora só a parte de cima, tá? Colocar só a parte de cima, que é a parte do painel, né? E fazer aquela conexão lá, cadê a conexão? Deixa eu mostrar pra vocês. E encaixar aquela conexão ali, tá? E você consegue ver essa conexão aqui, ó, tá? Você só vai encaixar ela e encaixar as partes do cesto, né? O tanque aqui, tá? Da caixaria, né? Você vai só encaixar isso aí e a máquina tá finalizada, né? Aí você vai testar a máquina certinho, beleza? O vídeo de hoje é esse, tá? Montagem, a parte de baixo até a parte de cima, tá? Finalizada a máquina. Depois eu vou dar uma lavadinha, dar uma acertadinha, tirar alguma sujeirinha que tem, às vezes a gente tá com a mão suja, né? Eu lavei a mão pra montar essa parte de cima, mas mesmo assim tem uma sujeirinha de vez em quando, tá? Mas vamos tá finalizando aqui e vamos colocar ela pra funcionar, tá testando certinho, beleza? Então, fica com Deus, deixa o like, né? Se gostar do vídeo. Se não gostou, deixa aquele dislike também, não tem problema. O importante é a participação, beleza? Então, é isso aí, pessoal. Fui, fica com Deus. Até o próximo.